Fica de pé, vamos dar início ao nosso culto do Ministério de Famílias, hoje especialmente porque cada última quinta-feira do mês o culto é do Ministério de Famílias com algo mais, que é o nosso Ministério de Casais aqui da Primeira Igreja Batista de Curitiba. Eu sou o Vanderlei da Meire e de Jesus, nós somos líderes aqui do Ministério de Casais, então nós temos várias atividades do Ministério de Casais também que eu gostaria de falar para vocês. Que bom que você está conosco aqui nessa noite. E você também que está em casa, nos assistindo pela Rede TV, nos assistindo pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Facebook. Aproveita a oportunidade, para um tempinho aí. Vamos deixar a cozinha de lado, vamos deixar a TV de lado, vamos deixar as crianças, trazer as crianças para a sala e vamos ter um tempinho com o Senhor. Dá uma paradinha. De repente, você hoje passou o dia inteiro tão corrido, ainda não teve tempo de falar com Jesus. Então, esse é o momento. Faça isso, aproveite, manda lá. Você tem aquele hábito de usar o Instagram para toda coisa, e também o WhatsApp. Então, manda o WhatsApp, manda lá um Instagramzinho, um direct, para o pessoal que você tem mais relacionamento, dizendo: olha, dá uma paradinha aí, que agora nós estamos no culto em família lá na PIB Curitiba. Que bom que você está aqui. Aproveite e cumprimenta o irmão que está do lado, o amigo que está do lado. Fala: oi, que bom que você veio, né? Que bom que você está aqui. Dá aquele sorriso gostoso. E diz para ele como é bom ele estar conosco. Gente, vamos orar para nós darmos início. Depois nós temos alguns avisos para a gente poder falar juntos. Senhor Deus e Pai, Deus querido, eu quero mais uma vez nesse dia, Senhor, me colocar na tua presença e te louvar, render graças por todas as coisas, dizer que o Senhor é bom, que nós te amamos, que o cuidado que o Senhor tem tido conosco tem sido especial e nós temos observado. Muito obrigado, Jesus, por todas as coisas. Senhor, nessa noite, muitos de nós que estamos aqui presentes, outros que estão pelas redes sociais, necessitam de uma palavra sua, necessitam de uma ação sua. Senhor, derrama graça, derrama favor sobre a vida dos meus irmãos, em todas as áreas, Pai. Senhor, muitos de nós necessitamos do Senhor no relacionamento, nas finanças, na saúde. Pai, entra com providência. Muitos têm colocado motivos de oração na tua presença e ainda não obtiveram resposta. Nós queremos te pedir, Senhor, em nome de Jesus, abrevie o tempo da resposta na vida dos meus irmãos, Senhor. Oh, Pai amado, Deus querido, tantas lutas, tantas dificuldades, temos visto a dificuldade do teu povo em tantas áreas, mas nós temos crido num Deus que faz a diferença, um Deus que é poderoso para intervir, para mudar a situação. Muda, Senhor, o cativeiro de muitos dos meus irmãos. Muda, Senhor, a situação que tem vivido cada um. Às vezes, pais que estão com filhos nas drogas. Oh, Senhor, visita em nome de Jesus. Faz a diferença nessa família, Senhor. Que eles possam verdadeiramente confiar que o Senhor há de agir, Pai. Que eles possam colocar na tua presença e crer que a tua mão de poder, de graça e de favor há de atingi-los, Pai. Faz isso em nome de Jesus. Assim nós oramos te agradecendo por todas as coisas mais uma vez, Senhor. E fala conosco nessa noite, através da vida do pregador. Muito obrigado por esse tempo aqui. Que cada um de nós descanse no Senhor. Que as coisas das preocupações lá de fora fiquem lá fora e que nós aqui tenhamos a mente e o coração literalmente ligados ao Senhor. Oramos assim, agradecidos em nome de Jesus. Amém e amém. Meus amados, nós temos alguns avisos para passar para vocês, ainda de pé, porque nós vamos louvar daqui a pouquinho. Não se esqueçam, dia 5 do 6 nós teremos o culto de mulheres no templo. Vocês, mulheres, não deixem de vir. Olha aí, maridão, namorado, noivo, olha para o lado e fala: olha, você vai vir dia 5, eu vou ficar com as crianças, viu? Fala com ela, vai cuidar das crianças para ela poder vir. O culto da maturidade também, 60 mais, esse aí seria para mim, viu? Mas 14h30 não dá certo, né, Dalton? Não vai dar certo. O culto da maturidade, às 14h30, às 14h30 horas também, todas as quartas-feiras, lá no segundo andar. Temos também o encontro de homens, que é às segundas-feiras, às 18h30, no Salão Social. E o encontro de homens, que vai ser no dia 1 do 7. O tema é legado. Vai ser das 8 às 13 horas, no tempo da PIB. Eu acho que tudo que eu estou falando está passando aí, não. Não está colocando. Não estava colocando lá, não. Não vi. Pessoal, estava assim, né? E nós temos também, você casal,
nós temos o nosso culto de casais. Agora estamos correndo com três frentes. Aqui na igreja, todas as segundas-feiras, nós temos o culto, o curso do Ministério de Famílias, que é o Algo Mais também que faz. Nós temos o culto, o curso Casal com Deus. Todas as segundas-feiras aqui, às quintas-feiras lá no Campo Comprido e às terças-feiras lá na PIB Portão. Você, casal, é nosso convidado a participar. As turmas já estão correndo, mas cada semestre nós repetimos novamente. E eu tenho um aviso legal para dar para vocês. Vocês devem estar pensando assim, poxa, veio o Vanderlei, veio o Lelo, veio o Felipe lá, todo mundo veio falar aqui no culto, culto de casais, e cadê as mulheres? Será que eles são solteiros? Não, viu, gente? Coincidentemente, hoje as nossas esposas, a minha está um pouco acamada, o Lelo também, né? A Kelly teve que cuidar das crianças, e o Felipe, a mesma coisa, ela tinha hoje uma prova, um curso, que não podia deixar de vir. Mas nós três somos casados, bem casados, viu? A nossa esposa, se estiver assistindo aí na TV, um beijo grande, tá? Realmente, eu já tenho 37 de casado, então, né, ela teria que estar aqui comigo. Mas não está boazinha, então eu falei, é melhor ficar em casa, porque com esse tempo, a gente que já passou dos 48 tem que cuidar um pouquinho mais, não é verdade? Então, por isso que nós, essa justificativa de nós estarmos aqui sem as esposas. Vamos louvar um pouquinho, Dalton? Vamos Bem, lá? Vamos olha lá. Olha aqui, rapaziada, eu queria um aplauso para essa turma, olha só. Olha que turma bonita. Para Jesus. Olha aí, ó. Para Jesus. Louvar Jesus através do só aplauso para a vida deles, viu, gente? Vamos louvar, gente. Deus abençoe vocês. Eu costumo falar em casa que a gente vem para a igreja para louvar o Senhor, para trazer a nossa adoração, para trazer o nosso culto. E a gente chega e entrega o nosso louvor, a nossa adoração, e no final de cada culto a gente sai carregado com o amor dEle, com o poder dEle, com a graça, com os milagres, com a sua companhia, sua presença, seu consolo, sua força. Então, nós temos todos os motivos para louvar o Senhor e para adorar. Amém? Dá um abraço aí na pessoa que está do seu lado. Declare com a gente isso. Posso viver o que canto, mostrando ao mundo que te adoro, meu rei. Te agradeço, Senhor. Força pra prevalecer sobre tudo. Você pode viver o que você canta, mostrando ao mundo que você ama Jesus. Então agradeça. Te agradeço, Senhor. Você vai fazer isso? Com todo o meu coração, com toda a força.
Feche seus olhos mais uma vez. Coloque diante do Senhor a sua vida, sua família. Mas coloque também diante do Senhor aquele problema que está te incomodando. Você que está acompanhando a gente pelas redes sociais, compartilhe esse culto. E também coloque diante do Senhor aquele problema que te incomoda em casa. Declare que Jesus tem poder para transformar essa situação. Pela fé você pode declarar isso. Porque o Senhor está conosco, o Senhor está aqui, o Senhor está ouvindo o teu clamor. Senhor, eis-me aqui, vem transformar meu ser no fluir da graça. Ore assim, Senhor, descobri que as fraquezas já em mim podem ser vencidas. Contigo voarei.
teu amor. Oh, glória a Deus, aleluia. Cadê o aplauso para Jesus, gente? Se a gente tivesse lá no campo de futebol, nós íamos gritar e etc. Aqui é para valer para Jesus, gente. Vamos lá. Cadê o aplauso para Jesus? Oh, glória a Deus, aleluia, hein, pastor Léo? Pode sentar, meus amados. Olha, a gente quer honrar e conhecer aquele que está nos visitando aqui pela primeira vez no culto de hoje. Quem está aqui conosco hoje pela primeira vez neste culto? Um, dois, três, quatro. Fique de pé, por favor. Nós queremos conhecê-los e reconhecê-los aqui. Um aplauso para esse pessoal, gente. Que bom. Tem gente que veio de longe, né? O Bruno veio lá de Minas Gerais para passar um pouquinho de frio aqui e nos conhecer aqui. Fique de pé ali, ó, aquele lá atrás também. Ganhe um abraço. Você que está mais próximo que é aqui da igreja, dê um abraço ao nosso visitante. Diga a ele quão importante ele é estar aqui conosco. Que bom que vocês estão conosco aqui nessa noite, viu? São muito bem-vindos aqui no nosso meio. Amém. Obrigado, Vanderlei. Boa noite a todos, queridos. Sou o pastor Lelo, pastor da área de famílias. Toda quinta-feira nós estamos juntos aqui. E toda última quinta-feira do mês, nós temos... Estou aqui para abrir a ordem de culto errada agora. Vai estar certa para dar certinho aí os recados para vocês. Então, toda última quinta-feira do mês, nós temos aqui o Vanderlei, né, o Ministério de Algo a Mais de Casais. E é sempre uma palavra focada para o casal, ok? E agora, queridos, eu gostaria de ler com vocês, você que trouxe aí a sua Bíblia, abra lá no livro de Juízes, capítulo 5. Juízes capítulo 5, nós vamos ler ali os 5 primeiros versículos. Também estou abrindo a minha aqui que estava lá e fechou. Então, Juízes capítulo 5, o que, que acontece aqui? Débora, ela havia sido levantada por Deus como juíza para libertar o povo de Israel. O livro de Juízes, ele vai falar quase em todo momento sobre obediência. Obediência, sabe? E esse texto aqui, achei Cântico de Débora, esse texto é lindo. O que acontece aqui? O livro de Juízes vai falar sobre rebeldia. Em todo o livro, o autor fala que o povo de Israel desobedeceu a Deus, o povo de Israel se afastou de Deus, o povo de Israel começou a adorar outros deuses, Deus se afasta deles, eles ficam no pecado, se arrependem, clamam ao Senhor, e o Senhor então levanta um juiz para libertar o povo de Israel. Em todo o livro, é esse o processo. É um processo de pecado, é um processo de você fazer alianças com outros deuses, com os prazeres dos outros povos, se arrepender e Deus trazer livramento. Parece um pouquinho com a nossa vida, não é? Quantos momentos nós vivemos esse ciclo também? Nos afastamos do Senhor, nos afastamos dos princípios do Senhor. Mas graças a Deus ele é misericordioso. Graças a Deus ele é misericordioso. E no nosso casamento também funciona assim. Quantas vezes na jornada do nosso casamento nós fazemos escolhas erradas? Fazemos alianças erradas. E nos envolvemos, né, com pecados. Mas Deus é misericordioso. E Débora, então, ela está nesse processo. Ela é levantada pelo Senhor para libertar. E ela tem uma grande vitória. Vai ler lá em Juízes, capítulo 4. Ela tem uma grande vitória. E no capítulo 5, então, ela canta de alegria.
né? Algumas versões dizem Débora celebrando a vitória, se alegrando com a vitória, né? Ela estava cantando por causa da vitória. Quem aqui gosta de cantar? Ah, é verdade, esse casal amado aí gosta de cantar. Tem gente que celebra gritando, tem gente que celebra, né? Quem tem irmão aqui, não sei se era assim, hein, meu irmão? Gol do nosso time, a gente pá, pá, se espancava. Brincadeira. Como você celebra? Débora celebrou a vitória cantando. E olha que coisa linda o que ela diz. Versículo 1. E cantou Débora e Baraque, filho de Abinoão, naquele mesmo dia, dizendo: porquanto os chefes se puseram à frente em Israel, porquanto o povo se ofereceu voluntariamente, louvai ao Senhor. Ouvi, reis, dai ouvidos, príncipes, e eu cantarei ao Senhor, salmodiarei ao Senhor, Deus de Israel. Ó Senhor, saindo tu de Seir, caminhando tu desde o campo de Edom, a terra estremeceu, até os céus gotejaram, até as nuvens gotejaram águas. Os montes se derreteram diante do Senhor, e até o Sinai diante do Senhor, Deus de Israel. Sabe o que ela está celebrando aqui? Ela está colocando Deus como um guerreiro. Ela está colocando Deus como se o próprio Deus tivesse vestido a armadura e estivesse pisado no campo. Ela cita os lugares onde Deus pisou por eles na batalha. O que ela está querendo dizer aqui é: o Senhor lutou por nós. E no teu casamento? Sabe o que Deus quer para o seu casamento? O Senhor lutará pelo seu casamento. Não é você com seus talentos, não é você com seus dons que vai pelejar pelo seu casamento. É o Senhor quem vai lutar e trazer a vitória pelo seu casamento. E essa noite eu quero que você faça como Débora. Que você celebre. Que você fale: Senhor, obrigado porque o Senhor está lutando por mim. O Senhor está lutando pela minha família. O Senhor está lutando pelo meu casamento. Guarde isso no seu coração. Guarde isso no seu coração. Quero convidar você a ficar de pé. Nós vamos orar. Depois nós vamos ter os nossos momentos de dízimos e ofertas. Mas guarde isso no seu coração. Quem peleja por você, quem peleja pela sua família, quem peleja pelo seu casamento é o Senhor. Você está com o seu cônjuge aí, pode abraçar, está em família, abraça, vamos orar juntos. Senhor, obrigado, Deus. Tu és o Deus grandioso, Tu és o Deus que peleja por nós, Tu és o Deus misericordioso, Pai. Olha para o nosso coração, olha para o nosso casamento, olha para a nossa família, Deus, essa noite. Abençoa a vida e cada irmão aqui, de cada casamento, de cada família, e derrama, Pai, do Teu amor e da Tua graça. Que hoje, ó Pai, possamos continuar Te louvando, continuar Te adorando, que a palavra do pastor Felipe fale ao nosso coração, fale ao nosso casamento, ao nosso relacionamento e à nossa família, Pai. É assim que oramos, em nome de Jesus, amém. Enquanto nós cantamos mais essa canção agora, você tem liberdade de trazer aqui na frente os seus dízimos, as suas ofertas, ok? Você que está em casa, vai aparecer aí na tela para você as formas como você pode contribuir. E que seja um tempo de adoração. Você veio com isso preparado no coração, esse é o momento. Amém, queridos? Que Deus abençoe. Quando a música esmorece e o resto desaparece, simplesmente a Ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor para abençoar Teu coração. Mais que uma canção eu Te darei, pois apenas uma canção não é o que queres de mim.
mais profundo busca, Senhor, do que os olhos podem ver. Queres meu coração. Estou voltando à essência da adoração, e a essência és tu. A essência és tu, Jesus. Oh, me perdoe pelo que eu fiz dela, quando a essência és tu. A essência és tu, imensurável valor. Ninguém pode expressar o quanto és digno. Embora eu seja pobre e fraco, tudo que tenho é teu, cada fôlego meu. Mais que uma canção eu te darei, pois apenas uma canção não é o que queres de mim, de nós. Mais profundo busca, Senhor, do que os olhos podem ver. Estou voltando à essência da adoração, quando a essência és tu. A essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela, quando a essência és tu. A essência és tu, Jesus. A essência és tu, Jesus. Ele é a essência da nossa adoração. Mais do que uma música bonita, Ele é a essência da nossa adoração. Ele deve estar no centro da nossa vida. Até porque Ele quer ser mais do que simplesmente alguém que a gente canta uma música, ou para quem a gente canta uma música. Ele quer ser nosso amigo. E Ele é o melhor amigo. Amém? Esse amigo, não existe nada melhor do que ser amigo de Deus, caminhar seguro na luz, desfrutar do seu amor. Mais ter a paz no coração, viver sempre em comunhão e assim perceber a grandeza do Jesus, meu bom.
paz no coração. Ter a paz no coração. Viver sem seja o teu nome, Senhor. Recebe o louvor do teu povo, ó Deus. Recebe o nosso louvor, o nosso amor, Senhor. Fala conosco. Recebe, Senhor Deus, a nossa adoração. Nós te amamos, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém. Pode sentar-se. Amém. Glória a Deus. A gente podia ficar louvando a madrugada inteira, ainda, não é verdade? Até amanhã. Coisa boa. No passado eu fazia tanto samba para o mundo e agora samba para Jesus. Que coisa boa, né, gente? A gente poder ouvir um louvor gostoso, a gente poder adorar o Senhor através da música, não é verdade? É tão bom. Estenda sua mão para cá. Vamos pedir as bênçãos do Senhor sobre a vida do nosso pregador dessa noite, meu amado, né? Felipe. Paulo falava isso para os amigos, né? Meu amado irmão. Vamos orar. Pai amado, Deus querido, eu quero mais uma vez, Senhor, te agradecer pela vida do Felipe. Senhor, o pastor Felipe tem sido bênção em nossas vidas, Pai. Muito obrigado pela disposição dele, pelo comprometimento, Senhor, com a tua palavra. Obrigado pela vida que ele tem sido, pelo que ele tem sido na tua presença, Senhor. Usa, Senhor, com poder, com graça, com favor a vida dele nessa noite. Que ele seja para nós a boca de Deus falando, Pai. Faz isso, Pai. Nós estamos de mente e ouvidos abertos para ouvir o que o Senhor tem para falar através dele nessa noite. Guarda, Senhor, blinda a esposa, a filha, a sua casa contra toda e qualquer ação do maligno, Pai. Nós oramos assim te agradecendo pela vida dele, em nome de Jesus. Amém e amém. Abraço, meu irmão. Amém, glória a Deus. Quero iniciar, né, agradecendo ao Vanderlei. Ele e a Meire já são parceiros nossos já de um bom tempo. Eu sou pastor ali da nossa congregação, da Primeira Batista, Igreja Batista de Curitiba, na cidade de Colombo. E já de longa data, o Vanderlei e a Meire, né, são uma bênção. E ele mexe com a gente lá, toda vez que eles vão lá, a gente, né, pode celebrar aquilo que Deus faz no meio das pessoas. E principalmente na restauração de casais. Até sai casamento quando o Vanderlei vai lá, viu? Vanderlei é um santo, porque todo filho de Deus é santo, a Bíblia diz isso, né, pastor Léo? Mas ele é um santo casamenteiro também, olha aí, ó, a gente tem um santo casamenteiro aqui também, é o Vanderlei. Quando ele vai lá, o pessoal sai de cima do muro e o pessoal passa, né, a tomar uma decisão, e a decisão de Deus é realmente essa, né, para as pessoas que estão vivendo juntas, que se casem, se não formalizaram isso, para que possam viver segundo os padrões que Deus escolheu e determinou para a gente ter uma vida abençoada. Amém? Quero convidar você a ficar em pé só um segundinho para a gente ler dois versículos da palavra de Deus, e aí você vai poder tomar assento e a gente vai compartilhar um pouquinho aqui da palavra de Deus. Então, o texto que eu quero que você apanhe sua Bíblia e abra aí em Filipenses, capítulos 2, versículo 3 e 4. Não é porque o meu nome é Felipe que eu escolhi esse texto, tá? O meu é Felipe com E, esse é Filipe, que é da cidade de Filipos, né? Então é Filipenses, capítulo 2, versículos 3 e 4. Vamos lá? Diz assim o texto da palavra de Deus: nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade, cada um considere os outros superiores a si mesmo. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. Amém? Pode sentar-se? É lindo demais, eu não sei se você concorda comigo, né? O símbolo do Ministério de Casais aqui da PIB, né, cujo Vanderlei e a Meire estão à frente ali como líderes.
E no centro do símbolo do Ministério de Casais tem ali um coração. E a gente vai falar um pouquinho a respeito disso essa noite. Por quê? Porque o interesse verdadeiro de Deus para conosco é o nosso coração. Aquilo que tem a ver com a essência da nossa vida. Aquilo da onde flui a vida para que nós possamos vivê-la de acordo com a vontade de Deus. É interessante que o profeta Samuel, quando vai escolher, né, um dos filhos de Abinadab para ser rei de Israel, ele vai escolher o rei Davi. E é interessante que quando ele chega perante o pai de Davi ali, ele fala: olha, mande vir os seus filhos para cá, porque eu quero escolher dentre um deles. Deus falou para mim escolher um deles como rei de Israel, o próximo rei de Israel. E aí vem todos os filhos: Eliabe, Abinadab, Sama, todos eles, né? Jessé, perdão, o pai de Davi é Jessé, eu me enganei aqui. Abinadab é o segundo irmão de Davi. E aí o que acontece? Acontece que o profeta, quando vê o primeiro filho de Jessé, ele se impressiona com o porte físico dele, com a sua aparência. E dentro do seu coração, na sua mente, o profeta pensa assim: certamente é esse que o Senhor vai escolher para o próximo rei de Israel. Ele fica impressionado com aquele homem, que era uma pessoa que já servia no exército e tinha uma aparência impressionante. E aí Deus dá um puxão de orelha no profeta Samuel. E aí ele fala: Samuel, não atente para a aparência, porque eu não vejo como os homens. Os homens veem o exterior, a aparência. Eu vejo o coração. Você sabia disso? Você sabia que Deus, Jesus, tem a capacidade de ver o nosso coração? A essência do nosso ser, aquilo que de mais profundo vai na nossa alma? Quem é que lembra o título pelo qual o rei Davi é mais conhecido? Levanta a mão aí. O homem segundo o coração de Deus. Olha o coração aparecendo aí. Quando a gente fala de casais, a gente tem que estar preocupado com aquilo que é essencial, porque senão o casamento não vai suportar as tempestades que a vida traz. Sabe por quê? Um casamento deve estar fundamentado no amor. E hoje eu quero olhar um pouquinho para esse texto em que o apóstolo Paulo está falando a respeito de unidade, porque essa carta ele escreve à igreja de Filipos, mas ele também está falando de humildade. Olha que coisa interessante, eu quero falar um pouquinho, né, da minha história como casado, para situar vocês um pouquinho. Eu estou casado há 21 anos, tenho 3 filhos, Nicolas, a Hadassia e Yasmin. Eu conheci minha esposa em 95, eu tinha 17 anos, ela tinha 12 anos de idade. E nós iniciamos o nosso namoro em fevereiro de 97, casamos em abril de 2002. Ou seja, nós já estamos juntos entre namoro e casamento há 26 anos. 5 anos de namoro, ela até falava que eu estava enrolando ela, né? Eu não sei se tem alguém enrolando alguém aqui, vamos fazer um teste aqui. Tem alguém enrolando alguém aqui? Quem está enrolando não vai se identificar, eu sei disso. Mas quem está sendo enrolado vai se identificar. Então você que está sendo enrolado ou enrolada, levanta a mão aí, vamos ver. Tem alguém aí? Opa, não, ele levantou ali porque eu levantei aqui. Não, ninguém? Olha que coisa interessante. Mas toma cuidado, viu, gente? O tempo de namoro, noivado, ele é muito importante. Mas a gente tem que ter firme no nosso coração que esse relacionamento no namoro, no noivado, ele deve ter com fins o casamento, não outra coisa. E olha que coisa interessante, eu tive a alegria de ser o primeiro namorado da minha esposa e nós nos casamos. E nós tivemos, claro, como todos os relacionamentos, os nossos altos e baixos nesse tempo. Não estou dizendo que o meu casamento e a minha vida conjugal é perfeita, porque eu tenho certeza que não tem vida conjugal sem problemas. Muito pelo contrário, a gente vai enfrentar problemas. Mas eu dei o tema dessa mensagem hoje, sempre juntos, porque se tem uma coisa que é uma marca sobressalente no meu casamento, é que eu e a minha esposa sempre fizemos tudo juntos. Nós estudamos juntos, servimos a Deus juntos, trabalhamos na igreja juntos e em casa nós fazemos as tarefas juntos.
Outro teste. Eu vou repetir essa frase. Em casa, nós fazemos todas as atividades juntos. Nós temos que compartilhar tudo. Porque muitas vezes a gente tem aquela mentalidade, ou pode se cultivar aquela mentalidade dentro de casa, que não, isso aqui é trabalho teu, isso eu não faço. Não, isso aqui é trabalho seu, isso eu não faço. Mas é interessante para vocês entenderem que eu tinha muita dificuldade, por exemplo, em cozinhar. E minha esposa é uma hábil cozinheira. Quem conhece ela sabe. Inclusive ela fez cursos de aperfeiçoamento, se profissionalizou na área da cozinha para servir. Mas ela serve lá em casa. E para vocês terem uma ideia, sabe o que às vezes tem em segunda-feira lá em casa para comer? Feijoada. Aí vocês falam assim, pastor, ninguém merece. E eu não posso repetir, porque vocês sabem que feijoada pesa. Por que vocês acham que a feijoada é feita no sábado? Porque geralmente o pessoal exagera um pouquinho e aí depois vai descansar, né? E como todo bom brasileiro, eu gosto de feijoada, só que aquela feijoada light, né? Porque tem gente que gosta daquelas feijoadas bem caprichadas e tal, não tem problema com isso, cada um tem seu gosto. Mas às vezes tem feijoada na segunda-feira e é difícil, meus amados. Fala, amor, né? Eu tenho orado para Deus, livra-nos do mal e você faz isso comigo. Não é fácil isso. Mas olha que coisa interessante. E com o passar do tempo eu também aprendi a cozinhar. Eu sei já fritar ovo, eu sei ferver água. Eu sei fazer salsicha ouvindo, né? Porque dependendo da regionalidade, aí uns entendem de um jeito, outros de outro. Mas brincadeira, gente. Eu aprendi assim a cozinhar feijão. Eu aprendi a fazer estrogonofe. Falou, pastor, acho que nós vamos sair daqui e vamos todo mundo para o restaurante desse jeito. Para aí, pastor. Mas o que eu estou querendo dizer? Muitas vezes, para aliviar a carga da minha esposa, eu aprendi e tomei gosto. Por quê? Porque o texto que nós vamos ver aqui, ele diz que nós devemos considerar não apenas as coisas que são nossas, mas cada qual aquilo que é do outro. Você quer fazer um teste bom para o teu casamento? Vá no mercado e não compre o que você gosta. Compre o que a sua esposa gosta. E quando você passar pela prateleira, que tiver aquilo que você gosta demais, você fala, eu não vou pegar. Às vezes eu faço isso. Eu sempre compro o que ela gosta, mas eu compro o que eu gosto também. Mas eu falo assim, não, hoje eu não vou comprar o que eu gosto. Por quê? Porque às vezes eu chego em casa e ela pergunta, amor, você comprou isso e tal, olha que bom. Mas e para você? Não, para mim eu não comprei, foi de propósito. Porque às vezes eu tenho que ter um foco intencional e concentrado no outro. O casamento é isso, é olhar para o outro. E isso é uma via de mão dupla, o outro olhar para mim. É o esposo olhando para a esposa e a esposa olhando para o esposo, e aí acontece o verdadeiro encontro. Quem aqui é cozinheiro aí, ajuda as esposas? Vamos ver lá. Opa! Palmas para esses homens aí, olha. Tem que bater palmas para eles, olha. Ó, Vanderlei, você também? Ó, que benção. E hábil, hein? Eu preciso provar, viu, Vanderlei? Preciso ir lá para provar, olha aí, ó. Viu? Eu já ganhei uma janta aqui, ó. Que coisa interessante, amados. A gente precisa entender que, embora o casamento tem ali, né, algumas coisas que o homem tem mais habilidade ou facilidade para fazer, nós devemos aprender também aquilo que muitas vezes não é o nosso, nossa área de conforto para fazer, para poder abençoar. Esses dias eu fiquei sabendo, né, de um pastor aqui da PIB, que todo sábado ou todo domingo, perdão, é ele que cozinha na casa dele, a esposa não põe a mão nas panelas, não mexe com a cozinha. Isso é interessante. Mas vamos voltar aqui. Então, isso foi marca nesse tempo e por isso que eu escolhi esse tema, Sempre Juntos. E nós estamos juntos, então, ali na à frente da congregação da PIB em Colombo, há pouco mais de 8 anos. E é interessante que recentemente eu fiz uma viagem missionária para a Amazônia e fiquei lá uma semana. E eu tenho uma dificuldade muito grande de dormir quando eu saio de casa. Não importa o lugar, pode ser um hotel 5 estrelas. Eu tenho dificuldade de dormir quando eu não estou em casa, na minha cama, com a minha esposa. E foi interessante que dessa vez, né, nós estávamos navegando, o primeiro local que nós fomos, né, durante a noite o barco estava navegando, e eu, como de praxe, não dormi aquela noite. E aí minha esposa, no outro dia, né, tinha sinal lá onde eu estava, e ela mandou uma mensagem que também não tinha dormido. E aí eu me alegrei, não porque ela não dormiu, mas eu me alegrei porque ela falou, amor, eu acho que é falta de você. Eu falei, ó, que dá andar tanto tempo junto, né? Aí eu falei, nós vamos ter que ir devagarinho, né? Tendo autonomia, mas eu tenho percebido que Deus tem feito isso na nossa vida. E aí, graças a Deus, tinha um doutor, pastor também, né? Que atendeu lá, né? Nas comunidades ribeirinhas onde fomos. E ele me deu um remedinho, eu consegui dormir as outras noites. Foi bênção, porque senão ia ser complicada a viagem.
Eu bem sei que essa palavra que nós vamos olhar agora, ela foi direcionada pelo apóstolo Paulo aos crentes da cidade de Éfeso. Ele havia fundado a igreja na cidade de Filipos, perdão, estou confundindo com Efésios, de Filipos. E ele então compartilha essa carta com a cidade, com a igreja, com os irmãos que estavam na cidade de Filipos. E ele então vai falar a respeito de humildade e de unidade. E o que, por que eu escolhi esse texto? Eu escolhi esse texto porque eu queria fugir um pouquinho do trivial, porque existem textos clássicos a respeito de casamento na Bíblia. E eles são muito explorados e nunca vão ser esgotados, porque a palavra de Deus, ela é viva. E eu não sei você, mas eu já fui tantas vezes para o mesmo texto e cada vez eu encontro coisa nova. Por exemplo, aqui, quem conhece o Salmo 23? Aí levanta a mão. Dá um exemplo aqui. Salmo 23. O que está escrito no Salmo 23? O Senhor e nada... Isso, olha que interessante, né? A gente às vezes leva isso para um lado muito positivo, né? Nada me faltará. Mas e se eu falar para você que isso também pode estar dizendo que não vai faltar quem me ajude, mas também não vai faltar quem me atrapalhe. Não vai faltar saúde, mas não vai faltar doença. Porque às vezes é só na doença que as pessoas se chegam a Deus. Na saúde elas não chegam, não. Vocês entendem o que eu quero dizer? É inesgotável a palavra de Deus. E aí quando eu olhava para esse texto, eu falei assim, olha, como é uma situação em que o apóstolo Paulo, ele está escrevendo uma carta para a cidade de Filipos, e ele vai tratar relacionamentos pessoais. Eu me perguntei, qual que é o relacionamento pessoal mais próximo, mais íntimo que a gente pode viver nessa terra? É o casamento. Pastor, por que você diz isso, pastor? Porque, primeiro porque o relacionamento principal é o nosso relacionamento com Deus. Mas eu falei relacionamento entre pessoas nessa terra. Porque a Bíblia diz que o homem ia deixar o seu pai e a sua mãe e unir-se à sua esposa e os dois se tornariam uma só carne. É o relacionamento mais íntimo, mais próximo que alguém pode desfrutar nessa terra. E eu falei, bom, se aqui está falando de relacionamentos, nós podemos aplicar essa palavra para o contexto conjugal. Nós podemos fazer isso. E o texto em questão, ele nos fala em ambos os versículos duas coisas interessantes. O que não devemos fazer e o que devemos fazer. Escute muito bem. A orientação, o ensino da palavra de Deus é muito claro. E aí eu quero dizer para você o que esses versículos dizem para nós não fazermos. Primeiro, não fazer nada por contenda ou vanglória. Nem atentar apenas para o que é seu. Isso é o que não é para fazer. Mas o apóstolo Paulo, ele também vai dizer aquilo que devemos fazer. E o que devemos fazer? Em humildade, considerar os outros superiores a nós. Dar atenção também ao que é do outro. É importante que nós tenhamos em mente essas duas fases frequentemente abordadas na Bíblia. Controle-se para não fazer e esforce-se para fazer. Sabe por que controle-se para não fazer? Porque impulsivamente nós faremos aquilo que não devemos. Mas preguiçosamente não faremos aquilo que devemos. E o apóstolo Paulo então está ensinando aqui uma lição muito preciosa. Porque ele fala assim, nada façam por contenda ou vanglória. Não façam nada por isso. Mas por humildade considere-se um... Considere os outros superiores a si mesmo. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. Se nós apenas reagirmos no casamento, o casamento irá de mal a pior. Nós precisamos agir. Nós precisamos viver um casamento que tem algo mais. Porque não vai, o casamento que não tem algo mais não vai. Esses dias eu fiquei sabendo da triste história de um casal que tinha 40 anos de casados e se separaram. E a gente vê notícias assim se proliferarem, mas por quê?
Porque muitas vezes as pessoas estão reagindo, e quando chega numa determinada fase da vida, quando não tem mais compromisso profissional, ou ele diminuiu muito, quando os filhos já não estão mais em casa, os cônjuges se olham e se perguntam: 40 anos estive com você e não o conheço, não a conheço como deveria. E quando se intensifica o relacionamento ali, aí já é tarde demais para resolver o problema. Eu não digo que Deus não pode transformar, pode, porque eu conheço de histórias muito complicadas e que Jesus entrou e transformou. Porque é só a presença de Jesus, é só a presença de Deus no nosso relacionamento que é esse algo mais. Se nós tentarmos pelas nossas forças, nós vamos maquiar a realidade, vamos procurar colocar coisas, mas o coração vai ficar inacessível. E lembra que eu comecei dizendo que nós precisamos ter uma intenção viva e verdadeira, com o coração, entendendo que os corações devem se entrelaçar no casamento, porque é ali que está a verdadeira essência da vida. Por isso, no contexto do casamento, nós precisamos nos perguntar frequentemente: o que eu estou fazendo que eu deveria parar de fazer? E o que eu não estou fazendo que eu deveria começar a fazer? Leve esse exercício para casa, pense nisso. Se você tem dificuldade em saber, o esposo podia perguntar para a esposa. Fala assim: esposa, o que, que eu estou fazendo que eu deveria parar de fazer? Quem está com a esposa aí? Vamos lá, pode fazer o exercício já. Aí em casa vocês só reforçam, aí vamos ver? Fala assim: meu amor, pode falar assim, fala: meu amor, o que eu estou fazendo que eu deveria parar de fazer? Oh, aguenta o que vem, viu? Porque elas são honestas, viu? Aguenta o que vem. Agora o contrário também, agora as mulheres vão falar para o esposo aí, ou para o namorado, noivo, quem estiver junto aí do casal. Tá? Fala: amor, amorzinho, agora fala amorzinho, os homens falam amorzinho, né? Amorzinho, o que, que eu estou fazendo que eu precisava parar de fazer? E agora, segunda pergunta: o que eu não estou fazendo e eu deveria começar a fazer? A gente precisa não reagir, mas agir no casamento. E aí, nós, de acordo com a palavra de Deus, daremos, pela graça de Deus, direção que o casamento tem que ter. E aí o casamento vai ser uma inspiração. É por isso que precisamos entender a nossa responsabilidade. O que está em jogo aqui, o apóstolo Paulo está colocando, não são apenas comportamentos, mas sim as motivações desses comportamentos, ou seja, aquilo que vai no coração. Enquanto a gente não entende a nossa responsabilidade que nos case no casamento, corremos o risco de acharmos que está tudo bem, quando na verdade não está. E para que nós vivamos, como é o tema da mensagem hoje, sempre juntos, nós precisamos estar revendo constantemente a qualidade do nosso relacionamento conjugal. Porque eu vou falar uma coisa para você. Você sabe qual que é o ambiente em que nós podemos viver as maiores bênçãos da nossa vida? É na família. Sabe qual que é o ambiente que nós podemos viver as maiores desgraças da nossa vida? É na família. Só que quando a gente traz isso para a unidade do casamento, que é onde tudo começa, isso também é uma verdade. O casamento foi preparado, desenhado, projetado por Deus, para que nele nós vivêssemos as maiores bênçãos que nós podemos viver num relacionamento de intimidade com uma pessoa. A pessoa mais conhecida que você deveria ter nessa vida deve ser o seu cônjuge. Escute de novo o que eu vou te falar. E se tem uma coisa profunda, é a personalidade, é o coração. Você vai ficar casado 100 anos, nem sei o que é boda do que 100 anos. Bodas de duplo ouro, sei que 50 é ouro, né? Bodas de duplo ouro, não sei. Mas você não vai conhecer tudo o que tem para conhecer. E sabe, meus amados, não se trata de algo automático, mas se trata de algo que vem do coração por causa do amor. O apóstolo Paulo está falando, e eu quero falar agora a respeito do casamento propriamente dito, de unidade e não de uniformidade.
Estarem unidos, sempre juntos, tem a ver com isso, com a essência, com o interior, com aquilo que está no coração. E muitas vezes no casamento a gente olha para o outro como se o problema estivesse no outro, e a gente até nas nossas orações pecamos, porque a nossa oração é assim: Senhor, muda minha esposa, ô mulherzinha difícil. E às vezes as esposas oram: Senhor, que homem terrível. E aí parece que em vez da gente estar olhando para a gente e falar: Senhor, aonde eu estou equivocado, no que eu estou errando, aonde eu posso mudar? Porque eu sei se vocês sabem, mas toda ação provoca uma reação. Quando nós mudamos, o ciclo do relacionamento também muda. Mas quando Jesus vai transformando o nosso coração e fazendo com que nós olhemos para o nosso cônjuge com amor verdadeiro, o amor de Deus, nós passamos a ter um comportamento diferente, e isso vai gerar também um relacionamento diferente. Unidade e não uniformidade é a essência, não a aparência, meus amados. E eu não estou defendendo aqui que você não deve estar preocupado com a sua aparência. Cuide-se. As mulheres que gostam de salão, vão no salão. Vão, fiquem bonitas. Isso, na verdade, não tem problema. Eu até incentivo. Os homens também. Mas o que eu estou falando para vocês, meus amados, é que o nosso coração tem que ser bonito. Deus, quando olha o nosso coração, não adianta ver uma pessoa que tem uma aparência maravilhosa, está com gel no cabelo, a mulher está com as unhas lá todas feitinhas, né? Maquiagem dia, toda bonita, mas o coração está peludo. E aí, o que adianta? Nós precisamos cuidar do nosso coração. E o que revela a falta de unidade conjugal, quando a gente olha e está falando de unidade? A falta de unidade conjugal revela um problema do coração, que não será resolvido com regras ou ameaças, mas ao colocar o coração em ordem diante de Deus e diante do cônjuge. Não se trata de uma conversa marcada, mas de uma vida compartilhada. Escuta, não é conversa que resolve problema de casamento, mas é você viver junto. Eu sou uma pessoa muito sistemática, eu sou descendente de alemão. E para mim tem que ser as coisas tudo assim certinho, no horário certo e tal. A minha esposa é toda diferente. Para ela, qualquer hora é hora. E eu aprendi isso, que se eu marcasse alguma coisa, não, nós temos que resolver essa situação, então tal hora você vai estar aqui, eu também vou estar. Gente, só dava coisa ruim, para ela era uma obrigação fria, para mim estava tudo bem. Até que eu entendi que quando somos casados, toda hora é hora. É quando a gente está saindo com o carro para ir em algum lugar e de repente eu percebi que ali ela abriu o coração de alguma coisa. E eu parava tudo e dava atenção. Às vezes é em casa, na hora que levanta, um pouquinho antes de dormir. Vocês entendem? Ter uma vida compartilhada, estar juntos. Isso é maravilhoso. Olha o que Jesus nos ensina a respeito da realidade do coração. O que sai do homem é o que o contamina. Pois vem do coração, Mateus 15:18. Não é o que entra, mas é o que sai. A essência da unidade conjugal inseparável tem a ver com um coração maleável nas mãos de Deus. A qualidade do nosso relacionamento com Deus também vai determinar, e vai ser a questão mais determinante na qualidade do nosso relacionamento conjugal. Eu não posso esperar ter um relacionamento pequeno, medíocre até com Deus, e esperar que meu casamento seja abençoado. Lembra que eu falei do algo mais? O algo mais é a presença de Deus no nosso coração. E a essência da unidade conjugal inseparável tem a ver com um coração maleável nas mãos de Deus. Alguém disposto a mudar. Alguém que dá o braço a torcer. Alguém que reconhece que errou. Você sabe quais são uma das palavras mais difíceis dentro de um casamento? Sabe não? Me perdoe, eu errei. Gente, isso para muitas pessoas é difícil demais dizer. E é por isso que a gente precisa entender que nós não podemos fazer nada por vanglória, como diz o texto, ou por contenda, discórdia, para apontar os holofotes para nós. E aí eu quero, caminhando aqui para o final, falar para você o seguinte: como é possível vencer a contenda e a vanglória, que é aquilo que nós não devemos fazer? O mesmo texto vai falar a respeito da atitude de Jesus, assumindo a forma de servo e sendo obediente até a morte, morte de cruz.
Tende em vós, diz o mesmo texto, o mesmo sentimento de Cristo Jesus, que humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte e morte de cruz. Precisamos nos humilhar e não nos exaltar. Tiago 4,10 diz, humilhai-vos diante do Senhor e Ele vos exaltará. Olha o nosso papel, é se humilhar. Ah, pastor, mas eu vou ter dificuldades com isso. Não, não vai, meu amado, esse é o caminho da bênção. Porque quando nós nos humilhamos, o texto vai garantir que no tempo certo Deus nos exalta. Então, mais importante do que quem tem razão, é quem está disposto a se submeter em amor. Olha que coisa interessante, o freio do casamento é esse, não faça nada por contendo vanglória. Essa é a primeira lição. E a segunda é, use o acelerador, mas por humildade considere os outros superiores a si mesmo. A humildade, ela não tem a ver, a questão de considerar o outro superior a si mesmo, que você é inferior. Mas tem a ver que você está obedecendo o mandamento bíblico e considerando o outro superior. E aí você não vai ter dificuldade de se submeter. Um casamento bem sucedido tem a ver com a nossa postura de humildade. Agora eu quero dizer uma coisa para você, para finalizar. Me parece que o apóstolo Paulo está fazendo um equilíbrio entre esses dois versículos, porque no primeiro ele vai falar que não devemos fazer nada por contenda ou vanglória. E aí ele vai dizer no versículo 4, não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual para o que é do outro. Não significa que você não vai se preocupar com as coisas que são suas, mas que você vai se preocupar com aquilo que é do outro. Se nós fizéssemos um teste rápido entre os casais aqui e perguntássemos qual é a cor preferida da sua esposa ou do seu esposo, o que que você responderia? Se nós perguntássemos qual é a comida preferida do seu esposo ou da sua esposa, o que que você responderia? Se nós perguntássemos qual é o lugar que mais ela gosta de ir, quais são as suas preferências, qual que é o seu lazer predileto, o que que você responderia? Ou será que os grilos responderiam por você? Cri, cri, cri. Isso denuncia contra nós muitas vezes se essas coisas não são claras. Eu desafio você a fazer esse teste em casa. Faça. Sabe por quê? Deus olha para o nosso coração e Ele quer que nós olhemos para o coração do nosso cônjuge. Se nós assim fizermos, teremos um casamento bem sucedido na presença do nosso Senhor. Não considerando propriamente o que é nosso, mas dando importância prioritária para aquilo que é do outro. E aí vai haver o encontro, porque o esposo vai estar olhando para a esposa, e a esposa para o esposo, e os dois vão se encontrar e serem uma só carne. Amém? Fique em pé, eu quero fazer uma oração com você. E quero desafiar você a não sair daqui sem compromisso, mas assumir um compromisso com Deus, de que você vai olhar para o seu cônjuge, o seu esposo, a sua esposa, conforme Deus olha, buscando entender o coração. Amém? Feche seus olhos. Senhor Jesus, te agradeço, ó Pai, pela oportunidade, Senhor, de poder compartilhar essa palavra essa noite. Só o Senhor conhece o nosso coração e sabe o que vai nele. E por isso, Pai, eu quero que o Senhor, com graça e misericórdia, ó Pai, revele, Senhor maravilhoso, para nós aonde precisamos mudar e o que precisamos fazer, Senhor. Que os casais aqui, os que nos acompanham, Senhor, pelos meios digitais, possam, Senhor maravilhoso, ter a alegria, Senhor, de enxergar o coração do seu cônjuge e atender, Senhor, as necessidades desse coração. Derrama, Senhor, mais amor, derrama graça, transformação e bênção, Senhor, mas que eles possam agir e não reagir, sendo intencionais no amor e em olhar um para o coração do outro. Faz isso, Senhor, para o louvor da tua glória e no nome do teu filho amado Jesus. Amém e amém. Deus, que bom. Você foi edificado, meu irmão, nessa noite? Amém, que coisa boa. Dia 29, a última quinta-feira do mês de junho, novamente, nós estaremos aqui com mais um culto relacionado ao casamento.
para casais. Convide um amigo, convide um parente, convide um irmão e vem estar conosco novamente aqui. Antes de terminarmos, você ainda vai ouvir mais um louvor, ok, pessoal? Vamos louvar mais um pouquinho. E você, sempre que estiver por aqui, você é nosso convidado, você é visitante, é muito bem-vindo no nosso meio. Pastor Felipe, despede-nos em paz e o pessoal ainda de pé, ainda vamos louvar. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus Pai, as consolações do seu Santo Espírito possam estar sobre cada filho e filha do Senhor aqui e sobre cada filho e filha do Senhor espalhado pela face da terra. Vão em paz e que sejam cada vez mais abençoadas as suas vidas e os seus casamentos. Ele reina sobre todas as coisas. Sobre toda a terra tu és o rei. Sobre as montanhas e o pôr do sol. Uma coisa só meu desejo é: vem reinar em mim, Senhor. Escuridão sobre os sonhos meus, tu és o Senhor de tudo que sou. Vem reinar em mim, Senhor. Sobre tudo, sobre o meu pensar, tudo que eu falar. Faz-me refletir a beleza que há em ti. Tu és para mim mais que tudo aqui. Vem reinar de novo em mim. Reina em mim com o teu poder. Sobre a escuridão, sobre os sonhos meus, tu és o Senhor de tudo que sou. Reine na tua vida, no teu casamento, que haja amor, alegria e principalmente a presença do Senhor. Vá em paz, em nome de Jesus. Amém.